Bom dia, gente. Bom dia, Sucena. Bom dia, Ruth. Fala, Águida. Noemi, tudo bom? Renan chegou também. E aí, Renan? Beleza? Gente, alguém confirma aí se está me ouvindo direito, etc. Só para ver se o microfone está ok aqui. Opa! Beleza. Tranquilo. Bom, gente, vamos lá, né? É nem chegando aí, vamos trabalhar questões do Enem. Já terminamos o livro, tá? Graças a Deus, agora vamos nos dedicar somente às questões do Enem. Vou compartilhar com vocês aqui, só um minuto. Noemi, por favor, me confirma aí se você está vendo aí, se vocês estão vendo aí o material que eu estou compartilhando. Peraí, eu tô tentando ver o chat aqui que não tá aparecendo pra mim. E aí, Noemi, tá vendo? Beleza, pronto. Eu até baixei ele aqui, voltei. Ok, vamos lá. Gente, lembrando que tudo que a gente for fazer na vida, isso não é só pra inglês, não, tá? Pra tudo. É interessante a gente usar o chamado raciocínio lógico, né? E aí a gente usa muito raciocínio lógico para resolver as coisas de forma mais rápida. E, apesar de mais rápida, de forma mais eficiente. Porque então nem sempre a pressa, no melhor dos sentidos, vai ser inimiga da perfeição, tá? Tem hora que a gente tem que ser mais apressados. Então vamos lá. Por exemplo, você tem aqui, ó, dois garotos, tá? Aparentemente estão andando aí conversando, ok? Até porque você tem a parte aqui do texto escrito para mostrar isso. E aí você tem as opções que você quiser, por exemplo, para iniciar. Olha só, Renan, eu poderia, por exemplo, interpretar a figura, que eu tenho que interpretar, né? E ir para o texto. Mas eu posso também ir direto para a pergunta. O que é que eu vou sugerir para vocês aqui? Por exemplo, lembrando que a gente dá várias sugestões para que você aplique isso em cada texto, certo? Por exemplo, nesse texto aqui, por que que eu preferi vir primeiro aqui na pergunta? Porque as opções são pequenininhas, não são frases grandes. Então, caso você queira memorizar as cinco, ou pelo menos quase todas elas, fica mais fácil. Se fossem frases aqui maiores, que viessem até aqui, se aposente prematuramente, blá, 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 então aí já poderia ser usado outra coisa. Por quê? Para você não ter que decorar cinco frases grandes. Certo? Aí fica mais fácil. Segundo ponto, que eu acho um dos mais importantes para essa questão aqui, é você aprender a separar em grupos as cinco letras. Como assim? Por temas. Por exemplo, olha só. No cartoon, a crítica está no fato de a sociedade exigir do adolescente que ele faça o quê? Bom, você já sabe que a sociedade está exigindo alguma coisa, certo? Desses dois camaradas aqui, ou de um deles, enfim, da sociedade, do adolescente. O que acontece aqui? Se aposente prematuramente. Aí você, beleza, nada demais. Quando você lê a segunda, ó, amadureça precocemente. Aí você, peraí, aqui já me cheirou a uma coisa igual, ó. Se aposente prematuramente, ou seja, se aposente antes do tempo. Amadureça precocemente, amadureça antes do tempo. Aí, opa, as duas estão sugerindo que você deve adiantar as coisas. Já estão começando a criar um grupo. Aí, estude aplicadamente. Estude aplicadamente, ou seja, estude de forma aplicada. Não, isso não tem nada a ver com adiantar as coisas. Então já seria outro grupo. Se forme rapidamente. Opa, se formar rapidamente, então tá tendendo a pensar que está parecido com a letra A e a B. Alguma coisa que indique que você deve fazer as coisas de forma mais rápida, né? Mais adiantada. Então já tem três aqui que estão no mesmo tema.
E aí vem a letra E. Ouça atentamente. Ouvir atentamente não tem nada a ver com fazer algo de forma adiantada, né? Ah, peraí. Estude aplicadamente, ou seja, estude de forma aplicada. Ouça atentamente, ouça de forma atenta. Ou seja, essas duas, letra C e E, estão claramente dizendo como eu devo fazer alguma coisa. Então, eu posso separar, por exemplo, C e E nesses dois grupos. Esse tema aqui está falando sobre como eu devo fazer as coisas. E essa letra A, B e letra D estão dizendo, sugerindo que eu devo fazer as coisas de forma mais adiantada. Então, aí eu consegui separar cinco letras em dois grupos, entendeu? Então, é o seguinte, das duas, uma, ou a resposta vai ter a ver com algo que você deve fazer mais rápido, ou a forma como você deve fazer aquela coisa. Aí, quando você vai no texto, já fica muito mais claro isso. Então, você vem aqui para o texto, ó, olha o que ele diz aqui, ó. Quando eu tinha 5 anos, todo mundo me dizia para ser um garoto grande. Opa! Tá adiantando alguma coisa aí? Aí você vem para a segunda. Quando eu tinha 10, eles me diziam que eu deveria ser mais o quê? Maduro. Gente, duas frases indicando adiantamento da vida, em algum aspecto. Certo? Ah, então já posso marcar uma das três aqui, você já pode analisar. Agora, tá com medo, sabe, naquela pilha do Enem? Não tem problema, lê mais um pouquinho, olha o que ele diz aqui, ó. Agora, eles dizem que é hora de agir como adulto. De novo, falando sobre você adiantar as coisas. E aí, no finalzinho, ele diz aqui, ó. At this rate, nessa pisada, como a gente chama aqui na Paraíba, né? Nessa pisada, ou dessa forma, desse jeito, né? I'll be eligible, ó, eu estarei apto ao seguro social. Seguro social, gente, é a aposentadoria deles. Eu estarei apto à aposentadoria antes de me graduar no high school. High school é o quê? É o que vocês estão passando agora, ensino médio. Então ele diz assim, ó, nessa pisada aí que estão querendo, desse jeito eu vou me aposentar antes mesmo de terminar o ensino médio. Certo? Então tá na cara que só pode ter a ver com o quê? Ou letra A, ou B, ou D. Aí você vai lá e olha, por exemplo, a letra D, se forme rapidamente. Ele fala em formar aqui? Fala. Mas esse seria o tema principal, formar rapidamente? Não. Formar é apenas um dos temas que ele diz aqui. Uma das coisas que ele diz que você deve adiantar. Se aposentar, a mesma coisa, é apenas uma. Eu tenho cinco linhas aqui falando sobre adiantar as coisas. Ah, então qual é a lógica aqui? Amadureça precocemente? Sim, amadureça precocemente, porque aí já engloba tudo isso. Tudo que ele fizer teria que ser precocemente. Entenderam aí? Aí fica muito mais fácil ler com técnica. E aí é usar o raciocínio lógico que eu estou dizendo, certo? Serve para tudo. Ah, uma curiosidade que até surgiu ontem, estava dando aula no cursinho, e surgiu essa dúvida aqui. Ô, professor, mas me diga uma coisa. E se eu não soubesse o que é Social Security, como é que eu vou adivinhar que é aposentadoria? Porque aposentadoria, de qualquer forma, ela vem depois de qualquer nível de estudo, né? Você se aposenta depois de ter estudado tudo, depois de ter terminado de trabalhar na sua vida, né? Ela vem, depois. Se eu não soubesse que isso aqui é aposentadoria, por exemplo, se eu pensasse, um exemplo. Se eu pensasse que aqui Social Security, um exemplo bem louco, fosse o segundo ano no ensino médio, sei lá, fosse um nome dado ao segundo ano. Então, eu interpretaria da seguinte forma: nessa taxa, né, nessa medida aí, desse jeito, eu estarei apto a ir para o segundo ano antes de terminar o terceiro. Aí ficaria sem lógica a frase. Ok, só que aí você está querendo dar uma interpretação que você quer, certo? Para a palavra. Realmente ia ficar sem lógica. Porém, porque o segundo ano vem antes do terceiro, né? Isso já é natural. Só que você pode interpretar o que for aqui, mas você tem, gente, todas as outras frases dizendo, mostrando que está falando sobre adiantar a vida. Então você vai pensar, não, peraí, não tem lógica eu pensar que seguro social, Social Security, seria algo que vem antes do ensino do ensino médio, porque está falando sempre em adiantar, não tem nem lógica eu pensar isso. Isso foi uma dúvida de um aluno, então eu estou só
Tirando aqui, não tem condições de você pensar isso, certo? Você tem que pensar sempre que é uma coisa que normalmente viria depois e por causa do adiantamento vem antes, beleza? Ó, se alguém tiver dúvida, pergunta aí, viu? Eu não tô vendo o chat aqui, certo? Vamos lá. Questão número 2. Olha o que acontece aqui. Eu tenho um texto um pouquinho maior, tá? Por quê? Porque ele é dividido, Águida, em dois textos. Inclusive, esse texto, esse segundo aqui, não acaba aqui, não, viu? Ele acaba só aqui, ó. Certo? Aí, o que é que eu poderia fazer? Vamos lá. A primeira sugestão é: eu posso dar uma lida no título? Posso. Deixa eu até separar aqui. Posso dar uma lida no título? Posso. É até natural, certo? Agora, eu prefiro partir para a pergunta. Então, vamos lá. Cabe a você. Quer olhar o título? Beleza, então vamos ver aqui. Não estou dizendo que eu prefiro sem ler o título, não, tá? Independente de qualquer coisa, eu prefiro, lendo ou não lendo, prefiro começar da pergunta, certo? Então vamos lá, lendo o título e aí vamos para a pergunta. Noemi, eu não entendi esse seu último sim aí. Por que foi? Vai escrevendo aí enquanto eu vou dizendo aqui. A free world class education for anyone, anywhere. O que é que ele está dizendo aqui? Vamos lá. Uma educação. Ó, world class. De classe mundial. Ah, beleza. Tranquilo. De classe mundial. Ou seja, de nível mundial. E free. Ó, free. De graça. Certo? Uma educação de classe mundial, de nível mundial. Free. Aí você diz, Eduardo, peraí, primeira coisa, esse free, já que ele é livre, né, e ele é usado para gratuito também, até em português mesmo, livre de encargos, né, por exemplo, é de graça. Eu não poderia pensar que é uma educação livre, sem fronteiras, etc. Pode, gente, não tem problema, depois você vai ajustando, tá? Certo? Aí a gente vai ver isso aí. Para todo mundo, em qualquer lugar. For anyone, anywhere. Certo? Até aí? Aí, beleza. Então, está falando de uma educação a nível mundial, e você pode interpretar que é livre de amarras, né? Aquela educação livre, sem fronteiras, ou você pode pensar que é de graça. A gente vai descobrir isso, beleza? Aí vamos lá. Com o impacto das tecnologias e a ampliação das redes sociais, consumidores encontram na internet possibilidade de opinar sobre serviços oferecidos. Nesse sentido, o segundo texto, que é um comentário sobre o site, que é divulgado no primeiro texto, apresenta a intenção do autor de. Bom, basicamente o que é que ele está dizendo aqui? As pessoas hoje podem opinar sobre os serviços oferecidos na internet. No primeiro texto tem um serviço oferecido, que a gente já viu sobre o que é, educação. No segundo, ele dá a opinião dele. Então ele quer saber o seguinte: qual a opinião dele, né? Qual a intenção do autor quando ele fala? Aí vamos lá. Novamente, gente, aquela ideia de você montar grupos aqui. Olha. Olha aí, Arnob entrou agora, não foi? Olha aí, Arnob. Ó, elogiar o trabalho proposto para a educação nessa era tecnológica. Beleza. Aí, Noemi leu de novo aqui. Reforçar como a mídia pode contribuir para revolucionar a educação. Aí, Noemi leu a terceira. Chamar a atenção das pessoas influentes para o significado de educação. Aí, Noemi veio e leu a quarta. Destacar que o site tem melhores resultados do que a educação tradicional. Quando Noemi leu a quinta, olha o que ela percebeu. Criticar a concepção de educação em que se baseia a organização. Gente, todas as quatro primeiras, elas elogiam, perceberam? E somente uma critica. Aí você pode pensar, ah, então é a que critica, é a que está diferente. Não, necessariamente. Porém, eu já separei em grupos. Quatro delas elogiam e uma só critica. Então isso quer dizer que se eu encontrar somente elogios no segundo parágrafo, então eu vou ter um trabalhinho maior. Por quê? Porque aí poderia ser qualquer uma das quatro. Mas se eu encontrar críticas, então eu já sei que só pode ser letra E. Entenderam aí? Aí eu já vou direto. Essa é uma vantagem de você separar. Então a gente não precisa nem ir para o primeiro texto agora. A gente vai fazer o seguinte: provavelmente a gente vai para o primeiro texto só para esclarecer algum vocabulário. Olha só, eu não tenho opinião dele. Eu não tive problemas com a academia Khan, com o site da academia, enfim, com a academia Khan, que é essa academia que ensina aí, ok?
Até muito recentemente. Opa! Eu não tive problemas, é uma coisa, eu não tive problemas até agora. Até, aliás, até recentemente, né? Não necessariamente agora, agora. Até recentemente. Já está dando uma abertura aí. Para mim, o problema é, olha só, na maneira em que a Academia Khan ela está sendo promovida. Ah, então, peraí, já começou dando problema aí. Então já tem crítica. Só que aí Noemi pode chegar e pensar o quê, a Sucena? Ela pode pensar, não, Eduardo, mas de repente ele só disse um problema, mas vai passar o resto do texto todo elogiando. De repente é só uma crítica pontual. Ok, a gente continua. Aí diz, a maneira como a mídia vê esse programa, né? Sees it, com educação revolucionária. Aí continua aqui, ó. A maneira como as pessoas com poder e dinheiro veem, ó, view education, veem a educação como uma simples ou um simples set and get. Aí você diz, o Eduardo, como é que eu vou saber que set and get é uma crítica, se não sei nem o que é isso? Aí onde está? Não necessariamente você precisa saber o que é isso para poder formular uma ideia. Por quê? Porque às vezes as pistas não estão somente naquela palavra, Ruth. E sim nos arredores. Quando ele diz assim, ele começa criticando, né? Ó, tem esse problema, tem esse outro. E ainda tem o problema de quê? Da maneira como as pessoas que têm dinheiro e poder veem a educação como um simples. Ah, tá na cara que esse simples está dando a ideia de que vai o quê? Criticar, né? Ó, eu me preocupo com uma maneira, pela maneira como os ricos, poderosos, veem a educação como um simples. O que vier depois, tá na cara que é uma crítica. Que é uma palavra de crítica. Entendeu aí? Aí daqui a pouco eu digo o que é isso. Aí, pronto. Então, só aqui, gente, a gente já tem toda a nossa gama de respostas para marcarmos o quê? Letra E. Criticar a concepção de educação em que se baseia a organização. Entendeu? Então, você não precisou de muita coisa para resolver essa questão. Essa é a grande ideia. Aí, vamos para cá. Vamos pegar aqui, a gente já resolveu, vamos terminar de ler, né? Você está mais tranquilo, terminou o Enem. Ah, eu quero saber algumas palavras aqui. Primeiro, set and get. O que é que ele está dizendo aqui? A maneira como as pessoas simplesmente veem a educação como um simples, senta, sente, sente. Ixi, Mário, está falando em português. É sente, não vai sentar. É. Sente e aprenda. Sente e ganhe o conhecimento. Sente e obtenha. Set and get. É exatamente isso. Querem dizer o quê? Que as pessoas estão pensando que basta você adquirir um material, você senta aqui, estuda e você aprende. Querem dizer que existem outros fatores para fazer você aprender. Existe uma pessoa que tem que te orientar, existem outras perspectivas para você poder aprender, né? Simplesmente chegou, sentou na frente do computador e aprendeu, né? Então, set and get. Então, é uma crítica, né? Certo? É, aí ele diz aqui, ó, ensinar, isto é, né? Isto é. Ensinar é falar, é dizer. E aprender é ouvir. Ele está querendo dizer o quê? Que tem ter interatividade, né? Certo? Então, olha só. A Academia Khan is way more efficient than classroom lecturing. Então, pensando nisso, a academia seria muito mais eficiente do que a sala de aula mesmo, né? É o que ele está dizendo aqui, só que aí você vem a contrapartida. A Khan Academy, ou Academia Khan, faz isso melhor, melhor do que a sala de aula. Ele está até dando um ponto positivo aqui. Mas, tá vendo? Tem sempre um porém aí. True progressive educators, mas os educadores, né? Progressistas, verdadeiros, né? Progressistas verdadeiros. True education visionaries and revolutionaries, ó. E a educação visionária, certo? E revolucionária, não querem fazer essas coisas melhores. Nós é que fazemos. Tá querendo dizer que no final das contas, esses programas não querem fazer o melhor. Eles querem só sentar, fazer você sentar e ler. Entendeu? Nós é que fazemos. Quer dizer, depende de nós. Então sempre foi uma crítica aqui, certo? Aí. Para vocês entenderem aqui, bom, vocês vão entender agorinha que esse free ele é de graça e não livre no sentido de uma educação sem amarras, né?
Olha o que ele diz aqui, ó. A Academia Khan é uma organização em uma missão. We're a not-for-profit with the goal of changing education. O que é que ele está dizendo aqui? Nós não visamos lucro. Nós não somos uma empresa, né, que visa lucros. Nós temos o objetivo, goal. Para quem gosta de futebol aí, esse goal é o mesmo do goal do futebol, certo? Inclusive, gol, G-O-L, o gol do futebol em português, quer dizer alvo, certo? Você pode chegar e dizer, meu gol é fazer a empresa crescer. Agora, é claro que nem todo mundo vai entender. Vamos lá. É, não somos uma empresa com fins lucrativos, né? Nós queremos o quê? Mudar a educação para melhor. Provendo a free world class education to anyone, anywhere. Isso aí a gente já traduziu, né? Provendo a educação livre aí para todo mundo. Aí diz aqui o seguinte. Aí diz aqui o seguinte, a Academia Khan, aliás, os materiais e recursos da Academia Khan estão disponíveis para você completamente, ó, free of charge, livre de encargos. Então, pronto, você já tranquilamente já descobre que free está no sentido de ser gratuito mesmo. Ô, Eduardo, beleza, mas eu não sabia que charge era encargo. Sim, você já resolveu a tua questão. Não precisou nem disso. É o que a gente está traduzindo aqui. Entendeu? Aí vamos lá. Terceira questão. Olha só. Lava-mei. Aí você diz, meu Deus, que danada é isso, pelo amor de Deus. Só que aí você não vai se espantar, você vai ler um pouquinho mais. E aí quando você for ler, ó, Creating showers on wheels for the homeless. Criando banhos em rodas para os sem-teto. Aí, eu tenho certeza, gente, que vocês entenderam claramente. Criando banhos para os sem-teto. Opa, alguém vai providenciar banho para quem não tem lá. Um lá. Isso está claro. On wheels. Em rodas. Sobre rodas. Separar aqui. Estranho. Bom, não tão estranho. Quando você vem aqui na questão, ó, a relação dos vocábulos shower, banho, bus, opa, sobre rodas, é no ônibus. Entendeu aí? E homeless, que já está aqui, ó, sem teto, no texto, refere-se aqui. Ora, gente, tá na cara que ele está querendo dar a ideia de que aqui o sem teto ele não tem um lar, ele não tem como tomar banho, então alguma empresa, a prefeitura, sabe lá o quê, vai criar um programa, tá na cara aí, de banhos para esse pessoal. Isso é muito óbvio, certo? O que é que acontece aqui? E vai ser um ambulante, vai ser no ônibus, né? Eu não sei se vocês já viram, mas tem muito esse negócio de curso de maquiagem ambulante. Aí tem uma van, né, que fica na rua. Programa de vacinação, não. Também tem. Mas programa de. Aqueles que fazem, tiram o seu sangue para medir qual é o tipo sanguíneo, né? A coletagem. Aí fazem campanhas na rua. Aí vem uma van, um ônibus, aí tem lá os enfermeiros, enfermeiras, médicos, né? Então, assim, é um serviço completamente conhecido. Aí vamos lá. A relação que tem entre essas três palavras seria empregar moradores de rua em lava-jatos. Gente, pelo amor de Deus, gente, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Criar acesso a banhos gratuitos para moradores de rua. Ó, tem lógica. Comissionar sem-teto para dirigir os ônibus da cidade. Primeiro, Eduardo, o que é comissionar? Gente, mesmo que você não soubesse, vai fazer com que os sem-teto sejam motoristas de ônibus. No mínimo você vai interpretar isso, certo? Comissionar é você empregar alguém em alguma função específica, certo? Mas não precisaria nem saber. Os sem-teto vão dirigir os ônibus? Tem nada a ver com a história. Exigir das autoridades que os ônibus municipais tenham banheiros. Aí você pode pensar, ah, Eduardo, essa aqui tem lógica. Não tem. Por quê? Exigir das autoridades que os ônibus municipais tenham banheiros, nada tem a ver com dar banho em sem-teto, por duas razões. A primeira, aliás, por uma razão só já explica. Dizer que um ônibus tem que ter banheiro não tem nada a ver com sem-teto, porque os ônibus são usados por todo mundo, entendeu? Então, só uma explicação já basta. O que eu ia dizer é que exigir das autoridades, não, isso é um programa. Mas aí você não precisaria nem procurar. Abrigar 2.000 moradores de rua em ônibus que foram adaptados. Ô Eduardo, mas esses ônibus aqui, se forem adaptados para dar banho,
Não pode ser, não. Aí onde está? 2000, aquilo que eu sempre digo a vocês de número, né, data, 2000, número. Procura 2000 quando você procurar aqui, ó. O que é que vai ter de 2000 no texto? 2000 banhos por semana, ou seja, é uma expectativa, tá, de fornecer 2000 banhos por semana. Então, não tem nada a ver. Logo, a única que serve aqui seria a letra B de bola. Criar banhos gratuitos para os moradores de rua. Onde? Aí vai ser nos ônibus. Beleza? Ó, questão número 4. Olha só. Eu tenho aqui uma sala de aula, tá? Professora lá, back to school. Eu não tô conseguindo ler isso aqui, gente. Bom, isso aqui também não interessa pra gente. É só porque eu não tô conseguindo ler. Vamos lá. Aí diz assim, ó, how do you turn this thing on? How do you turn this thing on? Presta atenção aqui. É uma pergunta, né? No cartoon, o estudante faz uma pergunta usando turn this thing on. Por que que ele faz essa pergunta? É uma dúvida, então, né? Suspeitar que o colega está com seu material por engano. Duvidar que o colega possa se tornar um bom aluno. Desconfiar que o livro levado é de outra matéria, entender como desliga a postura do colega, nada a ver, né, essa postura do colega, desconhecer como usar um livro impresso. Gente, olha o que ele tá dizendo aqui, ó. Ele está com o livro na mão, certo? E ele está sem entender, obviamente, como usa esse livro. Então ele pergunta o quê? Então seria o quê? Desconhecer como usar um livro impresso. É aquela ideia de tanta tecnologia que você não sabe usar aquilo que é básico. Então ele pergunta aqui, ó. Como você turn this thing on? Essa coisa aqui. Turn on. Quer dizer o quê? Ligar. É o que a gente mais vê, né? Turn on, ligar. Turn off, desligar. São aqueles phrasal verbs, né? Se você tiver, por exemplo, turn up, aumentar o volume, turn down, baixar o volume. Tá vendo a importância de vocabulário? Né? Você conhecer alguns phrasal verbs, por exemplo, certo? Agora, lembrando, você não é obrigado a resolver só com isso. Por quê? Porque as outras não têm lógica. Suspeitar que o colega está com material por engano, ele está perguntando como faz alguma coisa. How do you, como você faz isso aqui? Você pode não interpretar o que danado é turn this thing on, mas ele está perguntando como você faz alguma coisa. Então, não pode ser a. Duvidar que o colega possa se tornar um bom aluno não é dúvida, não é pergunta, né? Desconfiar que o livro levado é de outra matéria, não. Como você faz isso? Então, não tem nada a ver. Entender como desliga a postura do colega, tem nada a ver com a postura, porque ele está falando aqui do livro. Só pode ser letra E. Entendeu aí? Beleza? Vamos para a última questão. Questão número 5. Bem afastadinho aqui. Ó, eu tenho aqui, ó, o cartoon, né? Aí ela diz aqui, ó. Well, here it is. The season that I hate. Ó. Bem, aqui está. A season que eu odeio. O que seria season? Season, temporada. É uma palavra de fácil entendimento? Sim, porque todos vocês conhecem uma plataforma chamada Netflix ou Amazon. E aí vocês sabem muito bem que tem séries, né? E usa muito essa palavra, temporada, né? Mas beleza, a gente também vai trabalhar com quem não sabe. Ah, come on, Annie. Ó, oh, come on, Annie. Ah, que conversa, Annie? Esse come on é de vem aqui, literalmente, não. The kids are in school. The air is cool. The leaves are turning. Ó. Oh. As crianças estão na escola, o ar está fresco, as folhas estão, ó, caindo, certo? Estão mudando, né? Turning seria literalmente mudando, cai para mudar. I'm not talking about autumn, dummy. Eu não estou falando sobre o outono, sua boba, seria tipo isso. I'm talking about football. Ó, temporada também de esportes, né? Eu estou falando sobre futebol. Ora, gente, tá na cara que uma está falando de uma coisa, a outra está entendendo outra. Então, na tira da série For Better or For Worse,
A comunicação entre as personagens fica comprometida em um determinado momento. Por quê? As duas divergem sobre futebol? Não. Uma das amigas desconsidera as preferências da outra? Não. Uma das amigas ignora que o outono é temporada de futebol? Nada a ver. Uma das amigas desconhece a razão pela qual a outra a maltrata. E as duas amigas atribuem sentidos diferentes à palavra season. Óbvio que a letra é. As duas têm sentidos diferentes na cabeça do que seria a palavra season. Por isso a confusão. E aí vem aquilo que eu falei para vocês, né? Precisava saber o que era season? Não. Precisava só entender que uma estava pensando que era uma coisa e a outra pensando que era outra. Simples assim. Beleza? Alguma dúvida, gente? Se não tiver, vocês estão liberados. Digam-me aí. Se tiver ok, tá todo mundo liberado. Beleza. Então pronto. Até a próxima aula. Ok, tchauzinho.